Ele tem uma luta no absoluto. Agora, guerreiro, começa você, vai baixinho. Isso, bora, cara, trabalhar. Olha essa aqui no meio. Pegada, vou fechar. Pegar lá no fundo da gola, cara. No fundo da gola com a mão direita. 2A, se não der, volta. Tenta de novo 2A e volta. Não deu aí, defendeu? Pegada no fundo da gola. Se der aí, vai. Abriu? Tenta. Não solta. Volta, fecha a guarda. Coloca aranha, isso. Bora trabalhar, cara. Bora trabalhar. Aí é sua casa, aí você gosta. Olha essa aqui, hein? Controla, abaixa a cabeça, vai devagar.
fica aqui, estabiliza aí. Aquele joelho aqui. Bora! Fica aí, Ricardo! Desça! Tem 40 segundos, Ricardo, não vamos bobear agora, hein? Bora! Pressão no rosto, Ricardo! Pressão no rosto! Não levanta, não! Isso! Segura! Pega a costa! Segura, fecha a guarda!